negativa é refratorei. Me protegendo, petista e mais nunca ditadorei. Por isso os meguetes não valem. Assim de fator que no alto lugar livre. O americano é cara que eu acho me lê. Meu visto em velho é que eu quero ter. Quem já vim, ninguém me tomar é pouco. Is this